Parabéns por fazer parte da B-United. Agora é hora de ajudar o mundo e ganhar dinheiro fazendo isso. Você não precisa fazer muito, é só convidar todos os seus amigos. Isso é tão simples que você vai querer convidar todo mundo. Para convidar, compartilhe nossos convites pré-escritos com um clique. Ou escreva sua própria mensagem. Você obtém os melhores resultados com WhatsApp ou e-mail. A boa notícia é que a maioria das pessoas quer ajudar a salvar o planeta. Então, eles vão adorar receber o seu convite. E ninguém é contra ganhar dinheiro para ajudar uma boa causa. Se 10 dos seus amigos participarem e eles conseguirem apenas 4 amigos cada, seus resultados serão ótimos. Isso significa que 3 mil pessoas vão participar por causa de você. E você e seus amigos terão um enorme impacto positivo no nosso mundo. Por isso, é tão importante que você convide todos os seus amigos agora. Não deixe de convidar logo amigos que tenham muitos amigos ou seguidores, porque esses amigos são os que mais podem ajudar. Comece a convidar seus amigos agora, antes que alguém o faça. Ganhe dinheiro para unir pessoas. Convide agora!